Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1962. De hoje, terça-feira, 8 de maio de 2012, vamos às manchetes. Estado vai dar 1,3 milhão de reais a pastor acusado de ajudar tráfico. Incrível, e o dinheiro é para tratar viciados, hein? Drogas. Ops, nem a frieirinha resistiu ao Cauã. Sem camisa, o ator de Avenida Brasil para o trânsito na Zona Sul com seu corpo perfeito. Carol tentou flagrar o maníaco da internet. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Apotipo e com algumas notícias do site protegeteucílios.org. Hoje tem selo número 10, a promoção minha churrasqueira do dia do seu jornal dia. Domingo, reloginho do dia do seu jornal dia. São diversos modelos para você escolher. No cesto mais R$9,90 você receberá um reloginho. Papai, o Arthurzinho ganhou um reloginho só para ele. Como eu vou ter o meu, hein? Faça seu filho feliz com apenas R$20 mais R$9,90. É a promoção reloginho do dia do seu jornal dia. São diversos modelos para você escolher. Começa no próximo domingo. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$ 1,20. Isso mesmo, R$ 1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$ 2,40. Isso mesmo, R$ 2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Tudo pronto pro churrasco? Prontinho, prontinho, meu amor. 10 quilos de carvão, 30 litros de bebida e 3 quilos de farofa. Tá faltando a carne. Tá lá na sala. Busca. Um jeito melhor de fazer um churrasquinho dentro de casa. Promoção mini churrasqueira do dia. Não tem cheiro nem fumaça. Junte apenas 10 selos mais R$19,90. Compre o jornal O Dia e participe. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Quem quer um Hareburger?
Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7h30 da noite e domingo às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Mis ovejas oyen mi voz. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Junzi, a professora diz para os alunos: amanhã vocês trazem o tema o que dá para estudar no outro dia. Perguntou para a Maiazinha: seu tema? Picolé, perguntou para o Gabriel. Piolito, e para o Joãozinho. Cueca, e a professora disse: nunca vi chupar cueca. É que ontem vi minha mãe dizer para o meu pai Astolfo tirar as cuecas para eu chupar. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Estado vai dar 1,3 milhão a pastor acusado de ajudar tráfico. Incrível. E o dinheiro é para ajudar. Até para tratar viciados em drogas. O convênio será assinado entre o governo e o Instituto Vida Renovada, ligado ao pastor Marcos, sobre investigação da Delegacia de Combate às Drogas. Detalhes na página 6 do dia. Entre as páginas 34 e 36 na sessão ataque, após goleada, Thiago Neves quer o Flusão atento na Libertadores. Na página 14, na sessão Rio de Janeiro, Diguinho foi agredido por torcedores antes do jogo contra o Botafogo.
Carol tentou flagrar o maníaco da internet. Carolina Dickmann depôs ontem sobre o roubo de fotos em que aparece nua. Seu advogado contou com a ajuda de policiais. A atriz chegou a armar flagrante para prender o homem que a chantageou por causa das imagens. Mas ele sumiu. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu jornal de... Vai, Jorginho, vai! Ops! Nem a freirinha resistiu ao Cauã. Sem camisa, ator de Avenida Brasil parou o trânsito na Zona Sul com seu corpo perfeito. Intérprete Jorginho apareceu como um milagre em Ipanema e posou com a religiosa. E mais, filme de batalha naval com Rihanna custou 200 milhões de dólares. Detalhes nas páginas 44, 45 e 55 na seção de AD. As matérias do Carl Raymond e da Rihanna. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Veneram relíquias de João Paulo II, quem envenenava judeus. As festividades para a chegada das relíquias de João Paulo II começou com uma enorme procissão da igreja de São José da Catedral de Matagalpa. Seguido da missa campal, liderada pelo Núncio e concelebrada pelo bispo de Matagalpa, Rolando Bispo Álvares, e todo o clero diocesano. Os paroquianos disseram que se sentiram abençoados de que as relíquias do Papa João Paulo II chegaram a Matagalpa. Durante a celebração da liturgia, o Núncio esclareceu que a gota de sangue de João Paulo II, inserida em um pedaço de pano e em uma cápsula especial para o centro de uma cruz, foi retirada de seu corpo durante sua última presença no hospital de Roma. Ele lembrou que o manto foi um presente de João Paulo II antes de sua morte. Essas preciosas relíquias são para nós, na Nicarágua, o maior tesouro e a maior recordação de que podemos ter no nosso Papa João Paulo II. Foi o que disse o Núncio durante a homilia. Após a missa, as relíquias foram levadas para a catedral, onde eram veneradas pelos fiéis. O bispo de Matagalpa, bispo Rolando Álvares, pediu aos nicaragüenses para pedir ao Papa para tirar nosso medo. Vamos eliminar o medo de abrir as portas a Cristo, que nos remova o medo da verdade, porque a verdade nos liberta, que nos tira o medo da liberdade, que nos remova o medo de qualquer ameaça ou chantagem que venha de qualquer lugar. O povo na Nicarágua tem de superar o medo e se encher de esperança, disse o bispo. A influência da grande prostituta, o grande rameiro, o grande meretriz, o Vaticano, através de sua hierarquia superior da pedofilia no nosso país, da Nicarágua, né? Com a orgia mais idólatra, espalhou-se rapidamente e doente no caso dos chamados fiéis católicos em Matagalpa, na Nicarágua, que completamente encantaram com a magia criada pelo papado romano, com a beatificação alegada para exemplar a vida de Caô Itiúa, que foi realmente um colaborador penal e nazista mais conhecido no mundo religioso como João Paulo II e agora se tornou santo de acordo com o livro Eis um Cavalo Amarelo, de William Cooper. Um dos assassinos responsáveis pela preparação dos gases venenosos foi nomeado Caô Itiúa. Sim, o mesmo, o vendedor de venenos da empresa química alemã IG Farben, que fabricava gases venenosos utilizados nos campos de extermínio nazista. Milhões de judeus expiraram e morreram. Cianeto, Ziclon B e Malathion foram misturados para programar a solução final judaica, ou judia, né? Solução final judia. E em seguida para escapar. A justiça entrou para as fileiras do clero católico, vestido de batina, e hoje nós adoramos sem saber a verdade sobre esse personagem sinistro. Notícia original sobre o veneno que distribuía o hoje beatificado santo. A agência católica oculta casos de pedofilia na Nicarágua. Managua, Nicarágua, 5 de abril de 2011. Segundo a imprensa escrita da Organização Católica pelo Direito a Decidir, no primeiro trimestre deste ano, 80 pessoas cujas idades oscilam na faixa entre 1 e 17 anos foram vítimas de violência sexual, escandalosamente de 1 ano e 12 anos foram 32 casos, e entre 13 e 17 anos eram 12. Dos 18 aos 20 anos foram
7 vítimas e 12 casos foram notificados, mais de 21 anos, e em 17 dos abusos não foram mencionadas as idades das pessoas afetadas. Mas 73 foram estupros e 32 casos o crime foi agravado por 3 das vítimas. O estupro foi seguido por assassinato e 20 foram encontrados na exploração sexual comercial. Dos 80 casos sem determinar sua idade, 10 homens foram violados. Os relatos de cada caso são chocantes e cada um dos sobreviventes estarão marcados para a vida pela violência sexual vivida, onde as crianças e os adolescentes são os mais afetados. Segundo estes grupos, os 55% dos casos, onde nem os homens são salvos, pelo qual as organizações de direitos humanos exigem que as autoridades mais beligerantes enfrentem seriamente o problema. Contraditoriamente, sendo esta a Agência Católica de Alerta, Magali Quintana, em nome dos católicos pelo direito a decidir, diz que é preocupante não só que a cada dia as vítimas são menores, mas também muitos jovens têm sido vitimados e todos os casos de pedofilia feitos por seminaristas e padres católicos na Nicarágua no terceiro trimestre deste ano só se atrevem a ventilar momentaneamente como seminarista, pedofilia e guia espiritual de 27 anos de nome Jim Farina, a quem o Ministério Público da Nicarágua acusou de ser o autor do estupro de um garoto de 11 anos que queria ser coroinha. E você? Confiaria em que seu filho seja um coroinha de um padre católico? No sistema católico romano de pedofilia por padres são inúmeras, milhares e milhares de vítimas em todo o mundo. E agora, as notícias do site O Fuxico. Atores de Supernatural ou Sobrenatural participam de convenção no Rio. Jared Padalecki causou um alvoroço entre suas fãs. Jared Padalecki, o astro protagonista da série Supernatural ou Sobrenatural, que vive Sam Winchester, desembarcou no Rio de Janeiro na manhã de sábado, dia 5 de maio, meu aniversário, e tem causado grande alvoroço entre as fãs. O ator foi flagrado entrando em um hotel da zona oeste da capital fluminense para uma convenção sobre o seriado que trabalha, que já está na 7ª temporada. Misha Collins, Mark Pellegrino, Richard Spate, ou Spite, e Mark Shepard também participaram de um encontro com os fãs de Supernatural, e para assistir ao encontro com os atores, cada um teve de desembolsar até R$750. Quem pagou para entrar na convenção ainda teve direito de ganhar foto autografada por todos eles, e as meninas mais afoitas deram beijinhos muitões. Olha que bacana. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Fernanda Paes Leme está usando aparelho nos dentes. A atriz está há uma semana com aparelho nos dentes. Fernanda Paes Leme entrou para o time dos adultos de aparelho. A atriz contou em seu perfil no Twitter que há uma semana está usando corretor dentário. Coloquei aparelho fixo nos dentes inferiores, né? Tem mais de uma semana. Aquele transparente, sabe? Tô quase entrando. Meu pai, como dói, escreveu. No passado, o aparelho dentário era quase regra entre crianças e adolescentes, mas de um tempo para cá virou hit entre adultos que usam de coisas e artimanhas para disfarçá-los. Zeca Pagodinho, Camila Pitanga, Fátima Bernardes e Cléo Pires são alguns dos famosos que usam. Bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1962 de hoje, é terça-feira, 8 de maio de 2012. Fico por aqui, um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Assim se fica aqui, melhor te dar vida abençoada, abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui.